Bob Esponja, só há dois problemas na sua teoria. Um, eu te odeio. E dois, como aquele pode ser eu se eu estou em pé bem aqui? Posso me candidatar a um emprego? Eu trouxe minha própria espátula. Eu liguei antes, mas sempre tenho que ficar. Você escolheu o seu? Como é que tá? Pois. Maria, eu tô em dúvida. São muitas opções aqui. A gente tá falando de um novo integrante que vai fazer parte da rotina da família, né? Então uma coisa muito importante que eu queria perguntar pro doutor aí, que é especialista no controle, no comportamento, aliás, dos cãezinhos. Como é que a gente pode ensinar, como é que a gente pode educar...